Saudações aí aos bravos, bem-vindo ao canal da Bravo Expedições Montanha. Pessoal, recentemente eu fiz um vídeo aí que eu deixei no meu canal falando sobre torniquete, controle de hemorragia, os sistemas aí que eu utilizo aqui. Eu acabei deixando lá, fiz lá uma menção lá ao kit lá do meu IFEC. E alguns dos assinantes me perguntaram aí qual é a diferença do bolso do kit IFEC para um kit de primeiros socorros. Então hoje eu estou tentando trazer aqui de uma forma mais simplificada o que eu utilizo e o que eu entendo como IFEC e o que eu entendo como um kit de primeiros socorros. Desde já, pessoal, se é a primeira vez que você está passando aí no canal, aí não esqueça aí de se inscrever para estar recebendo as notificações. Você que já é um bravo de carteirinha, que já me acompanha aí há algum tempo, dá uma conferida aí se a sua notificação está marcado, o famoso sininho, para ver se você anda recebendo aí os meus vídeos, que geralmente aí vem numa média aí de uma vez por semana. Galera, na realidade eu estou trazendo hoje para você aqui as opções do mercado nacional, tá? Então é alguma coisinha que eu tenho aqui, e eu não estou aí para poder bater em nenhuma marca, mas eu vou estar te falando aí o que eu acho do que nós temos hoje no mercado nacional, o que vale. Teve um ou outro ali que eu peguei um defeito, vou estar te mostrando também aquele que eu já havia falado aí que eu recebi da Gearbest. Enfim, então vamos para aquele nosso padrão básico de câmera, aí, aquele padrão da Brava aí, vamos mudar a câmera de posição e estar tentando te explicar aí o que seria um IFEC, quais seriam as utilidades dele. E é isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado aí do tema do vídeo. Qualquer sugestão, crítica, elogio, seja lá o que for, pode deixar aí no comentário que assim que possível aí, Bravo01 vai estar te dando a resposta, beleza? Vamos lá? Montanha! Vamos lá então, pessoal. Vou tentar trazer para você aqui um pouquinho aí do que seria a diferença aí entre um IFEC e um kit de primeiros socorros, tá? Mas antes de eu dar início aí à explanação sobre o tema, eu gostaria aqui de já deixar um agradecimento aí à equipe, aí ao grupamento Águias de Resgate aqui da cidade de Petrópolis. Eu acabei de receber aqui gentilmente, aqui carinhosamente, o pet deles, tá? Quem me entregou isso aqui em mãos foi um dos integrantes lá, na verdade, me parece o Patrick, ele é um dos diretores, é o Assunção. Irmão, um forte abraço aí, obrigado pelo carinho, um grande abraço aí a todos vocês. Em breve estaremos juntos aí, levando conhecimento e compartilhando um pouquinho. Que é isso daí, cara, é sempre aprendendo, ensinando e assim é a vida que segue, né? Bem, então o que seria um IFEC? O IFEC, ele é oriundo aí da palavra, da terminologia em inglês, né, do kit de primeiros socorros individual. Já parte desse princípio que o IFEC seria para poder estar socorrendo somente a vida do soldado, do combatente, do praticante de atividade, seja lá do que for. O que já teria aí um pouco de... já entra um pouco de diferença aí do kit de primeiro socorro. Então, quando, por exemplo, eu estou aí em expedição, eu sempre carrego aqui um kit de primeiros socorros que ele me dê aí os suprimentos necessários para eu poder fazer um socorro tanto a mim mesmo ou aqueles que estejam comigo. Eu já fiz um vídeo sobre kit primeiro socorro, tá aí no canal, vou estar deixando o card aqui em cima. E se você curtir, a gente vai atualizando ele aí, tá? Então já entra a primeira característica aí, onde o IFEC seria para o seu kit individual e o kit de primeiro socorro, geralmente, é para mais pessoas. Uma outra característica que eu gosto de enfatizar sobre o IFEC, eu tenho aqui alguns modelos de bolso, tá? O último que eu te mostrei, vou estar deixando o card aqui em cima também, foi esse bolso aqui que eu recebi da Gearbest, que é um excelente bolso, ele é bem grandão, de todos é o meu maior, tá? Ele estava no meu colete, eu tirei ele aqui só para poder estar explicando. Esse sistema de plataforma, o IFEC, ele desconecta da base. Geralmente ele vem no sistema mole, né? Ou sistema mole. E aqui, ó, quando eu desconecto aqui, eu consigo imediatamente desacoplar o meu bolso da minha plataforma. Para você entender, eu vou estar deixando aqui, vou estar dividindo a tela, vou estar botando alguns videozinhos aí para você poder compreender o que eu quero dizer com isso,
tá? Então, enquanto o videozinho vai rolando, eu vou te mostrando aqui, por exemplo, o kit de primeiros socorros convencional, que eu já falei sobre ele em outras ocasiões, ele não teria essa facilidade. Daí você vai me perguntar, eu posso ter um IFEC sem esse sistema de descolamento de velcro? É claro que pode. O lance é que o descolamento de velcro, ele facilita bastante as coisas. Por exemplo, eu tenho um outro kit aqui também, ó, que ele está montado dentro de um bolso do IFEC, mas aqui é um kit primeiros socorros, não é um IFEC. E como eu tenho outros modelos também, que poderia estar sendo utilizado aí para o IFEC, mas acaba sendo aí para primeiros socorros, tá? Então, basicamente, pessoal, todos os meus kits, eles compõem aí a mesma configuração de material. Primeira coisa que você tem que ter no IFEC, algo que identifique, daqui a pouco eu vou estar falando sobre esse daqui, tá? Esse bolso aqui é um bolso da IFEC da WTC, que particularmente eu acho um dos melhores que tem, produzido em cordura, vou estar explicando sobre ele já já. Esse bolso aqui que está montado é um novo bolso da Invictus, você que acompanha aí as redes aí, eu não vou fazer o review específico aí desse bolso, tá? Mas é um bolso da Invictus também produzido em cordura e já já eu vou estar falando o que eu achei desse tipo de bolso aqui. Primeira coisa que você tem que ter no IFEC, algo que identifique como material que você esteja transportando material de primeiros socorros, tá? Então, sempre é interessante você fixar um sistema, uma simbologia aqui, no caso uma cruz, para poder estar mostrando que você está transportando o material de primeiros socorros. O meu, além da cruz, eu sempre faço esse tipo de acabamento aqui, ó, tudo em peça vermelha, para a gente poder estar identificando o material. Primeiro passo, você tem que ter em mãos luvas nitrílicas. Suponhamos que eu preciso fazer um atendimento, um autoatendimento em mim mesmo ou um atendimento em alguém. Primeira coisa, luva nitrílica. Então a minha já fica aqui, ó, tá? Ó, a minha já fica presa com o mosquetão aqui nesse porta-luva, tá? As luvas nitrílicas já estão todas aqui. Eu tenho suficiente de luva para estar fazendo até atendimento aí em 4 pessoas, se fosse o caso, tá? Então a parte de fora do meu, ele tem as luvas nitrílicas. Eu transporto aqui o meu torniquete. Eu tô deixando mais um card aí para você estar vendo aí o vídeo sobre o torniquete, tá? Até o porta-torniquete eu fixei aqui uma peça vermelha. Eu carrego consigo aqui. Vamos tirando para a gente poder entender. A tesoura de trauma, tá? A tesoura romba tá aqui. Vamos botar ela aqui no cantinho. Ela tá aqui, então já faz parte do meu IFEC. A caneta Sharp, para eu poder estar escrevendo no meu torniquete ou fazendo qualquer outro tipo de anotação. É importante que você tenha a caneta. Você já viu o procedimento do torniquete. Eu transporto também um caderno de anotação, tá? Um caderno de anotação pequeno, à prova d'água, que eu posso estar utilizando o lápis ou a própria caneta. Caso eu tenha que descrever todo o procedimento que eu fiz em mim mesmo e eu veja que eu possa vir a perder a consciência. O torniquete, propriamente dito, no sistema mole que está aqui. Aí a gente vai abrir aqui, ó, tecnicamente o IFEC. Vamos puxar ele aqui. E a gente vai esvaziar esse bolsinho aqui juntos, bem rapidamente, só para você compreender o que eu transporto aqui. Aqui eu tenho um apito, tá? Eu carrego aqui uma pinça. Essa pinça aqui não é ideal. O ideal é uma pinça mais larga, que está no meu outro kit. Então, para não desfazê-lo, eu vou estar fazendo essa correção, já te explicando. A pinça serve para você, para várias utilidades. Gases hidrófilas, é importante você carregar bastante, tá? Um kit bem composto para poder fazer estancamento. Atadura, tanto a de crepom quanto a atadura elástica. Tendo a serventia aí para poder fazer bandagem, para poder fazer compressa. Enfim, quanto mais, sempre melhor. Eu tenho mais atadura aqui, a gente vai tirar. Eu carrego também um sinalizador, se eu precisar estar fazendo esse procedimento à noite, identificando onde eu esteja, além da luz química. Agora vamos por ordem aqui. Um canivete bem afiado, tá aqui. Esse canivete aqui já é legal, que ele vem já com quebra-vidro e com corta-cinto. Caso você não tenha, você pode estar utilizando esse sistema de corta-cinto aqui, corta-corda, seja lá o que for, prendendo.
Eu carrego também uma pequena lanterna, que eu acho fantástica essa lanterninha aqui. Em breve eu vou falar só sobre ela, porque ela ilumina tanto de foco direcionado, quanto fazendo aqui o foco específico, ó. Tá? Então, acho essa lanterninha bem útil. Eu carrego aqui uma lanterninha de trauma para poder estar verificando a pupila, para ver lesão cerebral de luz amarela, onde a gente identifica, e já vem aqui o manualzinho para eu poder saber o grau de lesão do socorrido. Uma atadura bem maior, um pouco de silver tape enrolado num lápis. Eu carrego também um garrotezinho para ajudar a conter aí, fazer o estancamento de hemorragia leve. Bastão de luz química, tanto para sinalizar o local ou para sinalizar a distância. Eu carrego também essa atadura elásticazinha aqui, que ela é autoaderente. Micropore para estar fazendo curativo. Esparadrapo comum para estar utilizando aí. Cotonete e compressa de algodão, desse algodão disco, seria tipo esses daqui, ó. Numa quantidade razoável. Um pouco de algodão compactado também. Uma pocket mask descartável, tá? É uma máscarazinha de ressuscitador cardiopulmonar, caso seja necessário você utilizar. Ainda aqui dentro, uma bandagem triangular. Um cobertor de emergência para caso de choque térmico, para a gente poder estar. O paciente esteja entrando em choque. Ainda aqui, junto com aquilo ali, eu carrego um hand warmers, que é um aquecedor, que aqui na minha região é muito frio, como eu pratico esporte de montanha, caso eu precise utilizar em conjunto com o cobertor aluminizado, tá? Absorvente para poder fazer estancamento de sangue. Eu carrego aqui padzinhos de álcool para sepsia. Eu carrego sal e açúcar no caso de uma queda de pressão ou uma crise de hipoglicemia. Tá acabando. Curativos diversos, inclusive para o olho, tá? É muito comum isso acontecer, perder a visão e precisar. Eu carrego duas lâminas de bisturi embaladas, esterilizadas. Eu carrego aqui, vamos tampar o nome que não precisa, né? Uma solução para limpeza de ferimento. Eu carrego uma quantidade de soro aqui, não tá tudo também, soro para poder executar a limpeza. E um opioide, né? Para que o opioide? Caso eu precise utilizar em mim mesmo e veja que o bicho vai pegar para suspender a dor. Muita gente carrega também alguns relaxantes musculares, anti-histamínico. Eu não sou contra não, tá, pessoal? Só não tá no meu. Como o kit é uma coisa individual, cada um acaba montando de acordo com a sua necessidade, tá? Agora, o que que eu queria falar para você? Queria falar para você o seguinte: eu não tô aí para ficar metralhando, batendo em marca nenhuma. Eu só acho que pela experiência que nós temos em campo, a gente acaba pegando alguns detalhes. Por exemplo, gostei bastante desse bolso, bolso grande, compacto, tá? Muito bem feito. Eu só tenho uma crítica a fazer. Como essa plataforma aqui, ela é fixada na sua mochila ou no seu colete? Na mochila eu vou estar te mostrando aí, ó, segue um videozinho aí para você ver essa plataforma fixada aí na mochila, tá? O que que acontece? Quando ela tá fixada na mochila, pelo fato do fechecler dela, ó, vir até aqui em cima, eu vou fechar a minha aqui para você entender o que eu tô falando. Quando ela tá presa lá e eu seguro na alça dela de arranque e faço o arranque, ela acaba abrindo antes de se desconectar da plataforma. É claro que a plataforma, isso aqui abrir, é muito interessante, tanto mais pelo fato dela ser com velcro, o certo seria ela destacar primeiro e depois eu poder estar abrindo. Suponhamos que eu não. Todo o meu kit ele fica muito bem fixo, os itens ficam todos fixados aqui dentro.
Porém, eu percebi que toda vez que eu faço o arranque dela, ela, ao invés dela destacar, ela não faz esse propósito. Primeiro, ela abre o feche eclair, tendo que perder tempo para eu conseguir destacar. Diferente, por exemplo, dessa daqui, né? Como o sistema de zíper dela é diferente, ó, essa daqui eu posso agarrar ela aqui na plataforma e puxar ela, ó, porque ela não vai vir junto o zíper, então ela não vai abrir. E depois que eu pegar lá para usar o procedimento, eu posso estar abrindo a minha plataforma, o meu IFAQ normal. Não é nada demais, só fica aqui para a empresa a dica. Poderia estar fazendo um sistema de segurança, por exemplo, como é esse daqui, ó. É um Made in China, tá? Segue o mesmo procedimento, só para você compreender, ó. Só que aqui ela tem um velcro que trava, então eu posso estar puxando que ela não vai abrir junto. No caso, esse sistema aqui que eu tenho, ele também, ele abre direto se eu puxar ele aqui. Só que ele não é de velcro, ou seja, ele não foi feito para se destacar, ele foi feito para abrir imediatamente. Esse daqui, como ele é feito com velcro, ele teria essa função, por isso é o bolso IFAQ, para eu poder estar desconectando do colete, desconectando da mochila, sem que o meu bolso abra, para eu poder ter agilidade no socorro. Enfim, pessoal, mas não é nada demais. Só vim aqui hoje compartilhar um pouquinho aí sobre o IFAQ, tá? O equipamento aí de primeiro socorro individual, para campo, para combate, para policial, seja lá o que for. E lembre-se, não tem nada a ver com kit de primeiro socorro básico, tá? Kit de primeiro socorro que eu levo para expedição, para aventura, inclui outros itens. Isso aqui é para trauma, para a gente estar podendo conter uma hemorragia, enfim, o cara tomou um tiro, uma facada, uma lesão grave. Isso aqui me daria aí os suprimentos de APH, o atendimento pré-hospitalar, e procurar um médico e procurar assistência médica. Dúvida, crítica, sugestão, deixa tudo escrito aí que assim que puder a gente vai respondendo a cada um. Beleza, galera? Não esquece do like se tu gostou do vídeo. Fica com Deus, que o cara lá de cima abençoe a todos nós. Montanha!